There's a fire, burn the fire brigade. Help us all tonight, we're losing this fight. Oh, help us all tonight, there's no one. Pegaram, beleza? Gameplay MG. Beleza, estamos aqui de volta então. Fez um jogo diferente que vai ser o Talking Dead No Man's Land. E, tipo assim, eu já comecei a jogar um pouquinho do prólogo. Que o prólogo é você e mais duas pessoas dentro de um caminhão. Aí o caminhão tomba, aí sai da carreta. Na hora que sai lá de trás, tem um monte de zumbi em volta. Aí você mata o zumbi e vai pra outra fase. Na outra fase, você tá no meio da floresta, vai pro acampamento. No meio desse acampamento, você meio que atacado por um zumbi. Aí chega o Daryl, dá um tiro de besta e salva nós. Agora a gente tá aqui no acampamento. Aí o Daryl chega falando: que bagunça, tá todo mundo morto, transformado. O acampamento é seu, muito obrigado. Talvez haja suprimentos por aí que você possa aproveitar. E galera, se esse vídeo que chegar mais ou menos uns 25 likes por aí, eu continuo trazendo mais vídeo dele, por causa que esse jogo aqui, eu vim no canal do Cross, é muito da hora esse jogo. Eu curti demais e eu subi trazer pro canal aqui então, né? Bora lá. Construa um lote de fazenda. A gente faz isso. Aqui. Lote. Ok. Construímos grátis. Não vai lá grátis, né? Ó, conseguimos já um suprimento aqui, ó. Coletei. Não é seguro andar a pé lá fora. Você vai precisar de um meio de transporte. Use suprimentos para adquirir um carro de missão. Beleza, tem que vir aqui, carro de missão, deixar ele aqui bem pertinho da porta. Não esquece, acho que é o ônibus aqui na verdade, né? Acho que é a saída aqui no ônibus, a saída. Beleza, enquanto o Daryl perto da fogueira. Temos que voltar para Terminus. Consegui tirar vocês de lá, mas pode haver mais gente lá dentro. Não podemos deixar que eles morram de fome. Caminho para Terminus, volte Terminus para procurar sobreviventes. Vamos lá então, essa é uma primeira missão aqui, hein? Primeira missão aqui desse episódio. E bom, caminho, episódio 1, caminho para Terminus. 0 de 7 missões concluídas, bora lá. Eu tô assistindo a série Talking Dead também, galera, tá muito da hora a série. Tô na quarta temporada ainda, mas cara, eu... Nossa, tô curtindo demais a série. Baixa um pouquinho o volume aqui. Onde será que abaixa? Tem que ser por aqui mesmo, ó. Beleza. Vamos ter que lutar para conseguir voltar. Entrada para a festada de errantes. Ah, errantes que no jogo é o zumbi mesmo. Só que eles colocam errantes por burrice. Vamos lá. Vamos limpar por partes a coisa. Escolher a equipe. Tem o Joel, o Ken e a Anne. Bora lá então. Bom, os três tem faquinha, então os três mata. Tem uns que atordoa também, tem outros que tá tiro e paz, já evoluindo personagem. É tipo um RPG mesmo, um RPG mobile. Só que é um pouquinho diferenciado assim, tem como se construir tua base, fazer suprimento e pá. Cara, eu curtindo pra caramba o jogo aqui. Continuar, bora lá. Beleza. Bom, mandar o Joel atacar... Ué, nunca pensei que chegaria perto daquele lugar de novo. Entendo pra ter errantes, mas comer, mas matar e comer pessoas vivas? Essa alteração, pessoal, podemos vasculhar aquelas caixas mais à frente. Objetivos, chega a saída, ela é indicada por um retângulo azul. É azul? Ah, parece mais verde. Tudo bem, né? Joel vai atacar esse daqui. Enquanto Ken vai atacar esse daqui. E a Anne vai atacar aqui de baixo. Aí cada um fica com o mesmo. E galera, meu celular também é o S4, caso vocês perguntem aí, é o Galaxy S4. Tá precisando pegar um melhorzinho. Mandar ele atacar aqui. Tá precisando pegar um celular melhorzinho, porque esse celular tá acabando a bateria muito rápido. Tá ficando sem memória e pá, então... Né? Vou concluir o turno. Deixa eu concluir o turno aqui. Beleza. Agora mandar todo mundo pra cá. Beleza. Eita, eu não li o bagulho ali não. Será que tinha que ler? Nossa, se a gente fazer isso, mano, mas tudo bem. Errantes e saqueadores eliminados. Beleza, quando sobreviventes matam errantes, você ganha pontos de experiência. Use-os para treinar sobreviventes do acampamento. Beleza. Eliminei 4 errantes. Ah, tem baúzinho depois. Você encontrou várias caixas durante a missão, abra-as. Abrir esse daqui. Vamos ver. Ver que vai vir. 170 experiência. Mandar aqui do meio agora.
Se tu tiver experiência, mandar esse kit de baixo agora, Diagonal, vamos ver se vai sair tua experiência também. Ah, suprimento, hein? Pegamos suprimento e experiência. Para as caixas, vamos voltar para o acampamento. Beleza. Beleza, caminho para termos, toque para descartar. Acampamento, deixa eu ver aqui. Antes de começar a treinar, você precisa de mais espaço para acampamento. Desbloqueio mais terrenos, mais estrutura. Tem que clicar aqui. Upgrade. Conselho, morar para no nível 2, conselho. Grátis? Eita, o Dri, mano, mandou mensagem aqui. No meio da gravação. Burrice. Agora construa o campo de treino. Beleza, pega aqui o campo de treino. Ué, toca para descartar, beleza. Campo de treino. Vou deixar o campo de treino mais pra esse lado aqui, ó. Que é meio desse matagal aqui do lado. Eita, perigo. Ali em cima, meio, sei lá, capa tá treinando. E. Nossa. Ô, Dri, tô gravando, pelo amor de Deus, né, cara? É mesmo? É? Beleza. Vem aqui. Deixar. Não sei se deixa aqui. Deixa essa área aqui mesmo, ó. Essa área mais vazia. Ok. Ah, vai dar um segundo, é uma coisa grátis. É uma coisa. Mais treinar sobrevivente, beleza. Vamos vir aqui. Colocar pra treinar. Botar aqui pra treinar o Joel. Nossa, esse Joel aqui. Parece da hora ele. Bom, tá ali nas vigia. Tem como melhorar alguma coisa aqui? Ataque defensivo automático. Checar um ponto de ação não utilizado. Tem como mudar de roupa, acho. Vamos mudar a faca. Beleza, mas tem que desbloquear com o passar do jogo antes. Eu acho. Ó, treino concluído, beleza. Ó, nível 2, dano 79. E vida 107, aí sim, hein, Joel. Gostei de ver. Vocês são muito bom, vocês estão muito bem, mas vou ficar por aqui mais um pouco só para me certificar. Tome isso aqui, vai te ajudando a seguir em frente. Ó, oh, valeu, hein, Derry. Esse zorinho gostoso aí, ó. Você vai ficar bem se continuar a treinar seu pessoal e desenvolver seu equipamento. Beleza, Derry. Deixa eu vir aqui. Não tem como treinar? Tem. Vou estar reconectando. Reconectando o que, tio? Killing Walkers? Ih, matando o Dri, hein? Matando o Dri, hein? Que merda, hein? Beleza, voltamos aqui, galera. Deu uns bugs meio bizonho aí, mas tudo bem. É possível treinar Ken. Ian. Vou botar a manhãzinha pra treinar aqui. Bota ela aí. Vamos ver se como. Não, tem um ourinho nem. 20 segundos só. 20 segundos não mata ninguém, não. Informação, fogueira. Aqui para onde você vai receber informações sobre a sua próxima missão. Beleza. Caminho para termos, volte para termos para o sobrevivente. Beleza. Vamos só. Deixa eu ver o negócio aqui do equipamento. Deixa eu pegar aqui a. A Anne. Que acabou de terminar o treinamento. E nível 2, 9 de vida, praticamente igual o Joel. Beleza, será que tem como treinar. Doido aqui? Yeah. E nem tem como. Deixa quieto. Que é esse negócio? Lote. Produz suprimentos. Beleza, vou fazer aqui o negócio pra produzir suprimento, então. Deixar aqui o suprimento, mais pra cá. Beleza, o suprimento vai ficar ali. Ala médica, deixa eu melhorar. Aprimorar, nem dá, não. Deixa eu ver o mais que tem. Tem barracas, produz pontos de experiência. E tem depósito de suprimentos. Beleza. Bom, vou dar uma voltadinha aqui. Vamos lá então, galera. Vou pro mapa. Terminus. Vamos fazer a segunda missão do Terminus aqui. Vai na estrada. Vocês precisam chegar a Terminus. Escolher a equipe. Bom, vai ser essa equipe aqui mesmo. E bora lá então. Joel, Ken e Ian de novo aqui nessa linda missão. Terminus. Bora lá, rapaz. Ó, tem três zumbis aqui. Todos os objetos interativos brilham. Passa o dedo de um sobrevivente até vai escolher. Beleza. Vamos matar aqui então, ó. Cada um mata um. Cada um mata um zumbi aqui, ó. Eu não vou falar errante, porque errante é meio bizarro de falar, né, mano? Beleza. Turno de errante. Tinha nenhum errante aqui pra fazer o turno deles, então. Beleza, aqui. Vai o Joel pra cá. O Ken pra cá. E a Anne pra cá. Beleza. Já pegamos o pimenta aqui, graças a Deus, algumas ações militares. Ótimo, isso vai dar por algum tempo, continue a avançar. Turnos errantes.
não tem nenhum errante. Ken, Joel, bora lá. Ih, já saímos da missão, hein? Conseguimos aqui, vitória. Ah, eliminador, errante, saqueadores eliminados 3, 15 pontos de experiência. Ok. Abri essa caixinha aqui agora. Vamos lá, as caixinhas aqui são bem da hora. 200 experiência, como sempre, né? Deixa eu ver isso aqui. Suprimento é bom. Demais. Dá pra próximo negócio. E suprimento. Ah, rádio. Rádio, acho que... Ah, um rádio podemos usá-lo pra trazer mais sobreviventes para o acampamento. Ou aí sim, hein? Beleza. Continuar. Beleza. É, vamos aqui pro acampamento então, galera. Bom. Toque no rádio para usá-lo. Vamos ver aqui. Transmitir. Vamos transmitir aqui. Convocação. Oh, eita preula! Caraca, viado! Mano, esse nego parece ser foda, hein? Calma aí, parece ser foda esse nego aqui, ou não? Você é louco, tio. Aceitar. Vamos aceitar esse doido aí, Ray. Vem cá, Ray. Conquista desbloqueada. Aí sim, recrute sobrevivente. Vamos voltar para a estrada. Não, depois a gente volta, Daryl. Deixa eu ver aqui, dá pra treinar, não dá? Nossa, mano. Vou treinar esse doido aqui mesmo. Trocar roupa. Bom. Vamos apertar. Governador. Ah, o governador lá do Talking Dead. Morgan. Não lembro o que é. Não, nega, não. Carol, lobo. Carol é... uma ezinha lá, né? Jesus. Caraca, tá Jesus aqui. Beleza, voltar. Volta aqui. E treinar já. Ué, cumpra a próxima missão, voltar. Tem que cumprir a próxima missão, então. Deixa aqui treinar, então, ele, ó, que dá pra treinar ele. Beleza, tem um troféuzinho aqui. No mate tem um errante. Recompensa. Uma missão de exploração, conquista, deixa eu ver. Receber, oh, aí sim, hein. Receber 10 de ourinho aqui. Beleza. Bom, ver se dá pra comprar alguma coisa, ó. Tem como colocar o depósito, suprimento e barraca. Botar a barraca pro pessoal acampar aqui, ó. Botar perto... posso botar aqui do lado, ó. Do lado da enfermaria. A enfermaria vem aqui. E joga um pouquinho pra cá, ó. Pra baixo. Aí sim. Beleza. O carrinho vai ficar ali perto da porta mesmo. Tem aqui, ó, pra pegar suprimento. Treino concluído, beleza. Aumentou de nível e vida e dano. Bom, não sei se tem alguma coisa pra fazer aqui. Não, depois eu faço a missão. 14 minutos, 4 horinhas. Beleza. O que é resto? Ah, limpar essa área. Ah, sei lá, acho que vou limpar essa área sim. Deixa eu limpar ela. Limpa aí. Beleza, então eu vou levar... antes que eu levar as barracas ainda, onde será esse processo aqui? Aí, boa. Vou mandar as barracas pra cá, ó. Aí vai ficar perto do trailer. Não vai dar? Ah, sério? Vai dar? Triste, deixa ela aqui então, ó. Deixa ela aí mesmo. Bom, deixa eu ver se dá pra melhorar aqui o hospital. Não, preula. Aí, beleza, agora sim. Aprimorar. Não dá pra melhorar nada. Deixa eu ver se dá pra melhorar o carro. Não dá pra melhorar nada. Melhorar aqui. Não, preciso de mais suprimento. Mas bom, galera. Joguei aqui demais já. Tinha só esse negócio, mais informação. Não quero esse negócio aqui, não. Beleza, então, galera. Esse é o episódio de hoje aqui. De Talking Dead No Man's Land. Se vocês gostaram desse episódio aqui, quer mais episódio dessa série que eu tô tentando trazer. Se vocês quiserem, eu continuo trazendo. Se vocês não quiserem, eu não trago pro canal. Eu jogo de boa aqui. Bom, esse é o vídeo de hoje. Deixe o like pra ajudar no compartilhamento e pá. Pra dar o feedback de vocês também desse vídeo. Se gostou, deixe seu like, seu favorito. Se é o canal, se não é inscrito.
Confira a descrição aqui embaixo, tem nome da intro, parceiro, minhas redes sociais, e passa a seguir lá e pá. E bom, esse vídeo vai ser um gato assistido e valeu e até o próximo vídeo.